And so the dream is preserved. I mourn your deaths, but I could not let the nightmare win. El Pops. Mad Spirit Link, só preciso. Segue. Segundo das potes, não der. Continuem. Vamos. Está morto. Prepara os insultos, reis. Mantenha isso. Ui, esqueci de ser para vocês. Boa pessoal. Olha a parede, soltei a parede, caralho!